bem Olá, sejam bem-vindos! Essa é a nona penúltima apresentação de Albert Vinícius Maia. Espero que vocês adorem. Vocês terão 5 segundos para pensar. Jogo de perguntas e respostas. Para os professores. Vamos começar. Primeira pergunta: Primeiro, qual desses artistas não fazem parte do movimento Bolsa Nova? A. Tom Jobim B. Vinicius de Moraes C. Pedro Bial Certa resposta. Segunda. Pergunta. Segundo quais artistas compôs a música Garota de Ipanema? A. a. Vinícius de Moraes e Antônio Carlos Jobim. B. Ivete Sangalo e Gilberto Gil. C. Caetano Veloso e Maria Bethânia. Certa resposta. Terceira. Pergunta. Terceiro além do samba, o Bolsa Nova teve influência de qual estilo musical? A. Funk. B. MPB. C. Jazz. Certa resposta. Quarta. Pergunta. Quarto a palavra Bolsa surgiu pela primeira vez na década de? A. 1930. B. 1950. C. 1957. Certa resposta. Quinta. Pergunta: Quinto, como era considerado o violonista baiano João Gilberto? A. Pai do Samba. B. Papa do Movimento. C. Irmão do Samba. Certa resposta. Sexta. Pergunta. Sexto quem é o autor dessa música algum? A. Dudu Nobre. B. Martinho da Vila. C. Zeca Pagodinho. Certa resposta. Sétima. Pergunta. Sétimo quando surgiu e onde o samba? A. 1930 Mato Grosso do Sul. B. 1920 Bahia, C. 1940 Minas Gerais. Certa resposta: Oitava. Pergunta: Oitavo quando surgiu Bolsa Nova? A. Final da década de 1950 a 1960. B. Final da década de 1940 a 1950. C. Final da década de 1930-1940. Certa resposta. Nona. Pergunta. Nono qual da lista abaixo a é cantor da categoria Bolsa Nova? A. Oscar Castro Neves. B. Renato Russo. C. Paulinho da Viola. Certa resposta. Décima. Pergunta. Décimo qual música e cantor que não está ligado à Bolsa Nova? A. Águas de Março de Tom Jobim. B. Quebrou a cara de harmonia do samba. C. Desafinado de João Gilberto. Certa resposta. Décima primeira. Pergunta. 11 primeiro a bolsa nova é uma fusão entre os dois estilos musicais. Qual são eles? A. Reggae e Rock. B. Samba e Jazz. C. Blues e Reggae. Certa resposta. Décima segunda. Pergunta. 12 que representou para a MPB? A. Uma revolução. Uma identidade para a música brasileira. B. Retrocesso. C. Um nome. Certa resposta. Décima terceira. Pergunta. Décimo terceiro. Em que ano o movimento passa de bolsa a MPB? A. 1976. B. 1965. C. 1956. Certa resposta. 14 pergunta. 14 quarto, quais desses artistas participavam do movimento? A. Tião Neto, Marcos Valialá de Costa. B. Joelma, Tiago e York Luiz Gonzaga. C. Cazuza, Dino e Viana. Certa resposta. 15 E última pergunta. Décimo quinto. Quais são as características da bolsa nova? A. Ritmo leve e suave. B. Suave com o grave. C. Pesado e rápido. Certa resposta. Parabéns você. Acertou todas as perguntas.